Você larga de estar falando da vida dos outros. Qual é o trabalho por aqui para receber esses animais? Nós recebemos alguns parceiros como o Felipe Neto, Grupo Grade Brasil. Sim. Léo, a gente vai organizar aqui melhor. Daqui a pouco a gente volta a conversar com o pessoal aqui. O pessoal está um pouco incomodado. O que a gente pode assegurar, Léo, é que em alguns lugares a gente vê alguns itens em... A gente vê alguns itens em menor quantidade. Peço desculpas ali pela manifestação de alguém que passou aqui pertinho da gente. Eita, pessoal, o repórter da TV Globo tentou entrar ao vivo lá na Tragédia do Sul. Só que o povo não deixou. Tira na mídia! Tem coisa que estão mentindo dentro da televisão em tempo real. Estão acusando a Record, o SBT, de coisas que foi provado. Estão provados. Televisão Globo não presta. William Bonner, você não tem mais autoridade em Porto Alegre. Queria ver vocês molhar o bonito. Eu estou aqui há vários dias, 2 horas e meia do dia. Aí os pezinhos secos? Não, até eles não. Os pezinhos secos? Ninguém vem aqui, entendeu? Ajudar a gente. Não é possível. Esse exército não é mais o exército de Bolsonaro. É o exército de Caxias. É o exército brasileiro que tem função constitucional. Me ajuda. Dia das Mães. Tá louco? Mas eu queria, através de todas as mães do Brasil. Gente, eu tô achando que tem que ter hora que tem que parar. Deixar um abraço mais que especial. Não é possível. Um abraço com muito carinho, com muito afeto a todas as mães. Pelo amor de Deus, me ajuda. O meu abraço carinhoso e afetuoso a todas as mães. Não é mamãe. Tá louco? Não é mamãe. Me ajuda. Olá, Brasil! Olá, amigos! Estamos começando mais um vídeo interativo para vocês aqui no canal Mito na TV. E hoje nós queremos mostrar alguns arrependidos. É, menino, tem muita gente que fez a letra do amor que tá num arrependimento terrível. É, menina, é um chororô porque o botijão de gás tá lá em cima. É um chororô porque o arroz não baixa de preço. Vai lá no mercado, as frutas. Ninguém nem se fala o valor. Então o chororô tá tão grande que o povo fica com a boca bem por acolá, menina. O povo que fizeram a letra do amor tá arrependido. Por isso que nós estamos aqui interagindo e trazendo para vocês no canal Mito na TV. Do presidente Jair Bolsonaro, quero deixar pra todo mundo aqui que o prefeito de Araraquara é um lixo. Pra falar pra vocês, o SBT é bom, mas a Globo é um lixo. Lula irá doar 50 bilhões para o Rio Grande do Sul. Quem dera se fosse realmente como vocês estão pensando. A verdade é que são somente narrativas. O que ele de fato irá fazer é uma linha de crédito para os empresários que perderam suas empresas nas inundações. E esses empresários terão que devolver esse dinheiro para o painho. Quanto ao FGTS do trabalhador, não é dele, não é direito, ele não está doando. O FGTS é do trabalhador, é o direito do trabalhador, então ele não está doando. Gente, preste atenção nas notícias, procurem saber o que de fato Painho está fazendo.
Quando vem a manchete, Lula irá doar 50 bilhões. Ah, todo mundo bate palma, mas não sabe de fato, o que significa isso. Ele não está doando, gente. Os empresários vão ter que devolver para ele. Você que é empresário vai ter que devolver para ele. Tá entendendo? Agora eu vou dizer a tu, viz. Eu não sei como foi que o Lula conseguiu descer desse carro, não. É uma multidão de gente esperando ele, sufocando o povo, quase vira o carro pra abraçar ele, pra beijar, pra tirar foto. Olha que multidão do crânio, tá boba, sereno. Isso é um presidente do crânio. O povo sai das casas, mas é seu dia, deixa de comer pra tá lá, pra recepcionar ele. Olha um monte de gente, esse ladrão, fela. Ei, Ressatamu, deixa eu dizer um negócio pra tu aqui. É, deixa eu dizer um negócio pra tu. É distribuidor de miséria. Deixa eu dizer um negócio pra tu. O que é que tu tem a ver com aquela mulher que tu mandou ela fechar a porteira pra não ter mais filho? O que é que tu tem a ver? Tu não paga pensão. Tu não sou marido da mulher. Tu não tem nada a ver com a vida particular dela. Tu não dá em nada. Fora uma esmolinha que tu dá aí com um negócio no Bolsa Família, que isso é uma esmola. E o que é que tu tem a ver que a mulher tenha filho, que não tem, que tenha 5, tenha 6, tenha 8, tenha 10? Minha avó teve 18, porque eu tô em 18, não precisou tu não, filho da peste. Minha mãe teve bem 12, não precisou tu também não, pra criar tudo e não. Tem a vergonha, véi, filho da peste, manda a mulher fechar a puteira. Tem respeito à mulher brasileira, bicho remalação bada da peste. São três eixos principais, segundo os especialistas, tá? Eles têm ali, primeiro eixo é o de dizer que o Estado nada faz. O que está salvando o pessoal aqui são as pessoas voluntárias, entendeu? Aqui onde eu tô mesmo, gente, só tem pessoas voluntárias. Vou tentar vir aqui, ó, todo mundo tá aqui, ó, tudo voluntário. Bastante helicóptero aqui de voluntário rodando. E eu me pergunto, cara, cadê a mobilização, né, do exército brasileiro? Então, o que que eles usam? Então, se você vir isso, desconfie. Em Porto Alegre, após ser mordido por um cachorro que ajudei a resgatar, para mostrar para aquela jornalista da Lula News, que ela disse que é o Estado que está ajudando, que está salvando as pessoas. Vocês estão vendo Estado aqui? Esse aqui é o maior ponto de resgate da cidade de Porto Alegre. Olha para lá. Tem alguns fiscais de trânsito da prefeitura, mas olha os carros, tudo carro de civil. O primeiro eixo de fake news. O Estado nada faz. O que que eles dizem? Eles usam vídeos falsos, descontextualizados, para dizer que quem está salvando o Rio Grande do Sul no braço são os voluntários, são os civis. Celso, eu passei os últimos dias conversando com muita gente. Fui para as áreas mais afetadas. E o que eu mais ouvi é que se não fossem os voluntários, se não fosse a própria população, mais gente teria morrido. Há uma desconfiança generalizada em relação ao poder público. Até que ponto as pessoas poderiam ser mais bem avisadas, mais bem alertadas? Até que ponto, depois que as enchentes começaram, o poder público poderia tê-las atendido melhor? Tá, aqui é o pessoal trabalhando, o pessoal voluntário aí, tá trabalhando com chuva, tá? Sem parar, desde sexta-feira. A gente já vai completar no dia de hoje uma semana, tá? Desde a sexta-feira passada até a sexta-feira de hoje, fechou exatamente uma semana. Trabalhando com sol, chuva, tá aí o pessoal. O pessoal não para de trabalhar, tá ok? Posta aí que esse recado aí vai pra aquela mentirosa da CNN, Daniela Lima, dizendo que isso aqui é fake news. Essa chuva que tá caindo aqui não é chuva, tá? Aquele pessoal que tá trabalhando ali não são pessoas. Aqueles carros, aqueles barcos que estão ali atrás de mim também não são carros, não são barcos. Tá? E o que ela tem dentro da cabeça dela não é um cérebro, tá, galera? Ela não tem cérebro dentro da cabeça, ela tem bosta dentro da cabeça, tá ok? A palavra mestra, e aí eu vou pedir para você salvar esse termo, chama-se cauda longa para quem estuda internet, é civil salva civil. Aí você vai dar uma olhada naqueles perfis de sempre, você sabe, essa ideia está incutida em toda lá. É para dizer que o Estado é lento, que o Estado não chega, que o Estado é preguiçoso, que o Estado nada está fazendo. Isso entrou mais de 4 mil pessoas, nós resgatamos mais de 4 mil pessoas e mais de 1000 animais, tá? O pessoal que está aqui está trabalhando incansavelmente. Eu queria deixar um adendo para vocês que todas as pessoas que estão trabalhando aqui, 90% são civis, são pessoas da comunidade, são gaúchos, irmãos, a gente se uniu, a gente já é um povo muito unido, tá?
Luiz Fernando, desculpa te interromper, que a gente está com o repórter Thiago Eldes, que está num outro ponto. A outra ideia que está centralizada no disparo de fake news, e aí você tem diversas fake news com essa mesma ideia, é a de que o Estado atrapalha. Rapaziada, estamos saindo daqui indignado. A gente estava ajudando o pessoal, entregando lanche, certo, família? Não deixaram a gente entrar dentro da água, porque só entrava com o policial, a gente saiu, começou a distribuir lanche. A civil veio, abordou nós, largou o spray de pimenta na minha cara aí, ó. Largou os guri tudo deitado no chão, algemado. Cadê o esturte? Cadê o esturte? Aí, ó. Todo na correria, fazendo vaquinha, arrecadando coisa pra chegar aqui e ser abordado, ser taxado como ladrão. Largaram nós no chão, spray de pimenta. Não deram nem conversa, não deram nem conversa. O nego que apertou nossa mão, mano. O nego que apertou nossa mão, passou, viu nós no meio da água lá, ajudando as pessoas, e depois viu nós ali no enquadro ali, falou, não, nem conheço. Se fuder. Vocês vão ver circulando um vídeo que dá a entender, e nesse caso o exército virou o principal alvo. É como se os disseminadores de fake news da extrema direita lá de trás tivessem indo à desforra agora por conta do que o exército não fez no 8 de janeiro. Alguns deles escrevem isso mesmo, né? Segunda-feira, 9 horas da noite, não tem ninguém mais dentro da Matias, televisão aí e os bombeiros chegaram. Não me adianta, agora não me adianta. Agora que tem morto, não adianta chegar televisão e bombeiro. Tá na hora, presidente! Tá na hora, presidente! Você gostou do vídeo? Se você gostou desse maravilhoso vídeo aqui no canal Mito na TV, eu peço para você interagir compartilhando, se inscrevendo e também deixando like. Você fazendo essas três coisas está nos ajudando aqui na plataforma. E sempre eu peço para vocês ficarem ligados, porque todos os dias a gente está deixando o povo patriota informado aqui no canal. Ok? Então, ó, fique atento, que a qualquer momento nós estamos entrando aí no ar e deixando você 100% informado daquele povinho que fizeram isso aqui, que estão arrependimento geral, viu? É, pessoal, abraça Brasil. Estamos juntos aqui no hospital, né? Agradecendo pelas orações. Bolsonaro, nenhum sofrimento é tão grande que possa chegar perto do sofrimento do povo do Rio Grande do Sul. Perdas materiais e humanas. É tudo lamentável. Ele não cobra uma coisa da gente, faz o possível de forma anônima, né? E eu gostaria, no momento desse, poder ter mais poder de ação. Mas a minha solidariedade ao povo é. Nesse momento nós estamos orando, pedindo a Deus, eu quero especificamente pedir oração. Agradecer as orações do povo do meu estado, do Espírito Santo, e a todos vocês aí, dos 76 municípios, que a gente é grato pelas orações, e o Brasil inteiro, né? Que nós estamos firmes e juntos. Vamos continuar. O Brasil é um grande país, não sabemos como será resolvida essa questão do Rio Grande do Sul. Gostaria de ter voz ativa nessa questão. Mas vamos acreditar, sempre, nosso Deus acima de tudo.